para o PCP. Marca dos novos placares horários. Marca dos originais placares horários. Marcas da oficina que teve aqui instalado alugado à CP. Thank you.
Vai lá! Vai no meu filho! Aqui apanhava pra mim! Ainda tem nada a ver com você!
Thank you.
Pa um, porra! Está ali ao meio, está ali ao meio. Está ali ao meio. Vai, já está! Está ali ao Thank you.
Isto eu tenho inventariado, esta daqui. Bem, não está a minha palavra, que é mais importante para mim do que qualquer inventário. Qual é que não está a minha palavra? Aqui não há nada a inventar. Não está a minha palavra.